Sejam bem-vindos a um tutorial de como fritar uma bifana em óleo. Recebi a notícia que, como vocês podem ver aí no vídeo, a polícia inquirem foi feito o pedido para a Polícia Federal para prenderem a Dilma Rousseff. Vocês sabem muito bem que aqui no canal a Dilma Rousseff foi bastante bem acolhida. Ela veio comentar, que eu não consegui buscar esse comentário, mas ela veio comentar no nosso vídeo, no meu vídeo. Então, como boa pessoa que eu sou, vocês sabem que eu sou boa pessoa, eu pensei, mas porquê que querem... Não é? Porquê querem prender a Dilma? Porquê é que ela tem que ir para a prisão? Alguém me consegue explicar aí nos comentários o que é que se passou para isto acontecer? Isto foi há poucos dias, ok? Já sabem, antes de irmos para o vídeo, não se esqueçam de subscrever o canal, carregar aí no botãozinho vermelho a se subscrever. Não se esqueçam de me seguir no fucking instagram.com/disparque para vocês estarem... Não sei. Não pode ir presa porque estas pérolas que ela tem na internet, isto tem que continuar e os discursos, etc, man. Isto tem que continuar, mas ela não pode ir presa. Aqui fala o seguinte, primeiro, se há vazamento, foi um hacker. Foi um hacker. Mas... Se há vazamento, é um hacker. E foi um hacker, o vazamento não tem tanta importância. Se há vazamento, foi um hacker, e o vazamento não tem tanta importância, o que é que se faz? Eu até aposto que aquelas pessoas que estão ali nem sabem o que é um hacker. Considera o quê? Ah, não tem... Não podemos levar em conta. Ah, mas se tivermos... Se for um vazamento e tem importância, o que é que acontece? Ah, foi em nome do combate à corrupção. Então, esse raciocínio, ele é uma bomba atômica em cima do sistema de justiça desse país. Quem concordar com ele... Uma bomba atômica. Meu, ela faz bem esta cena, quer comparar uma cena que não tem nada a ver com uma... Ia. Né? Ô, gente, eu não tenho como escolher. Você quer passar para minha palavra? Porque é muito desagradável escolher. Thanks a lot, I'm sorry, this is going to be in English. Matthew Lee, Inner City Press. You sort of addressed... If you speak slowly, okay. I understand very well. Very good, excellent. if you speak slow. I wonder if you could to describe how Brazil is going to offset this continued you know, legal deforestation over this period of time, and also the cattle industry or the livestock industry. George Hart of the Associated Press, Madam President. Brazil's commitment of reducing greenhouse gases by 37% by 2015. I don't understand. I'll slow down, okay? Eu não percebo também um caralho. Oh, aqui está a técnica que, tipo, às vezes nós não ouvimos bem, mas tipo... É melhor nós chegarmos mais à frente, que assim ouvimos melhor, não é? É como aquela coisa de nós irmos no carro, está um carro à nossa frente e eu deixa desligar a música para eu ouvir melhor, não é? Deixa desligar a música para eu ouvir melhor. Between 2005 e 2011. So does that mean that Brazil's INDC is going to keep emissions stable from current levels rather than reducing them? No. O quê? Peraí, bota pausa. Ei, puto, peraí. Não. O quê? Ele teve ali com alto discurso, não sei, tipo um minuto ou dois, tipo alta cena, todo em inglês, não sei o quê, ali alto parlamento, United States, ali em americano a falar inglês, e ela tipo... Não. Aliás, ela não disse no. Ela disse não. Tá, é. Vamos cantar parabéns pra você, né, cada um na sua língua. Will you join me, each one singing happy birthday in his own respective language, shall we? Ah, então, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Hey, happy birthday to you! Teve um momento que eu fiquei eu fui suspensa de ser presidente, mas continuava sendo presidente. É uma coisa que é uma lei muito antiga, é uma lei de 1950. Peraí, bota pausa. Teve um momento, okay, que eu fiquei no fui suspensa de ser presidente, okay, mas continuava sendo presidente. É uma
Não faz sentido, né? O que tu acabaste de dizer não faz sentido, não é? Não faz sentido, não é? Eu era presidente, mas depois continuei. Então, ela não dá conta da necessidade que você tem de resolver logo se uma pessoa é presidente ou não é presidente. Então, eu era obrigada a ficar no Palácio do Planalto, do Alvorada. É um outro palácio. É o Palácio de Residência. Peraí, não é o Planalto, é o Planalto, é o presidente. Flores. Ai, meu Deus. Eu nunca tinha visto se tinha flor ou não tinha flor, porque você não tem tempo de ficar olhando se tem flor. Mas quando eu estava nessa situação, os golpistas são muito mesquinhos, foram lá e tiraram todas as flores. E isso foi noticiado pela imprensa. Para mim, um dos grandes momentos foi as mulheres encheram a praça em frente ao palácio e me levaram flores. A partir daí, elas durante... Outro dia eu recebi uma flor lá em Berlim, porque elas me mandavam sempre flor. Era, vamos dizer assim, era a manifestação delas. Mas tem uma outra muito bonita. Foram as mulheres as primeiras a se rebelarem e a ir para as ruas. Puto. Seguidamente vamos a compartir... A questão é o seguinte, pessoal, a questão é o seguinte, isto é um bocado agressivo, isto é um bocado mau, não sei se vocês estão a perceber, mas isto é o segundo vídeo que eu estou a ver da Dilma, e isto está a correr um bocado mal. Isto, imaginem, eu estar a ver o vídeo e estar assim com os olhos, com os ouvidos tapados, ou ouvir aquilo, eu não percebo nada, não entendo, ela não se faz bem entender, não sei o que é que está a acontecer, não é? Eu não sei bem o que é que está a acontecer. Eu era presidente, mas depois continuei a ser presidente. Não bem presidente, mas continuei presidente. República Federativa del Brasil, Doña Dilma... Uruguai! Dilma Rousseff em Uruguai! Em a inauguração do Parque Eólico era Terrilheiro. Ah, inaugurou. Querido, excelentíssimo, senhor Pepe Mujica, presidente da República Oriental do Uruguai. Querida senadora Lucia Topolansky, senhores ministros de Estado del Brasil e del Uruguai, senhores presidentes de la UTE, Gonçalo Casaravilha e José da Costa Carvalho de la Eletrobras. Senhores e senhoras jornalistas, fotógrafos e cinegrafistas. Senhores periodistas, fotógrafos e camarógrafos. Como assim? Claro, porque eu estou tentando falar em portunhol. Não estou sendo muito bem sucedida, pero... Estou a falar portunhol, ok. Pá, eu ia comentar isso, não é? É a mesma coisa como aquela cena que aconteceu com o David Carreira, que foi ao Brasil, tentou falar portunhol ao meio, tipo, brasileiro, né? Mas, tipo, não faz sentido. Tipo, quando é assim, mais vale falarem a vossa língua. E se a pessoa não percebeu o que é, uma pessoa traduz, não é? Tipo, puto. E ele, puto? Mas de quem estás puto? Não, puto significa uma criança, ok? É uma criança em Portugal, é um puto. Senhoras e senhores, eu estou muito emocionada por vários motivos. El primeiro é que estou... Oh meu Deus, ela de repente já mudou para... ...pela salida de Dom Pepe Mujica. Já mudou para o espanhol, tipo. Ah, pessoal, tipo, este vídeo só tem de um lado, do lado esquerdo, se não me engano. Tu somos, tu, pessoa que pensa que o mundo... Oh, meu Deus, está a falar francês. Para quem não sabe, eu sou suíço. Para quem não sabe, eu sou suíço e sempre francês, ok? Transforma. E por le mieux. E por la felicité de personne. Mas, surtout, por oportunité égale. Je sais que as pessoas são diferentes. Mas je sais aussi que si vous donnez opportunité égale, las personas se développent, se tornent, cherchent son destin
de com alto bom não, avec autoestima. Avec, oui. Et je fais un effort pour vous. Un effort pour vous. Un effort pour vous, ganda Dilma, falar francês, meu, sim senhor, meu. Isto parecia tipo alguns alunos quando vão tentar apresentar um trabalho de PowerPoint em francês, parecia tipo isto, estão a ver? Tipo, muy bien, Dilma, Dilma Rousseff. Algumas palavras sintetizam aqui tiveram por legendagem. O que nós estamos vivendo. Sim. As palavras são segurança. A outra palavra... No Brasil, segurança? Significa carinho. A outra palavra significa família. E a outra palavra é vida. Quando a gente olha... Caralho, não foram quatro? A gente vê que o brasileiro e a brasileira têm um sonho. Ok. Todos nós temos alguns sonhos que é comum a todos nós, sejamos quem sejamos. Opa, por isso, estar bem na vida, aqui né? Aqui nós estamos comemorando mais do que apartamentos que tem tijolo, que tem cerâmica, que tem uma janela boa que abre para o mundo. E o Minha isso Casa, Minha Vida, ele fala de família. Falou de família, fala de criança. E aí deixa eu puxar uma brasa para minha sardinha. Olha uma brasa para minha sardinha. Fala da mãe. Também do pai. Mas fala da mãe. Que tá ali. Tá ali onde? Oh shit, acabou. Ah, ok, acabou o vídeo. Ok. Oh, peraí, eu não tô... Ela fez um discurso que depois de repente vai para uma casa que tem tijolos e tem uma. Janela e eu já no outro vídeo da Dilma dos memes foi a mesma cena, porque no fundo um gajo fica muito, uma pessoa fica muito confuso, meu. A real pergunta que eu às vezes me pergunto é tipo, como é que os brasileiros elegeram a Dilma? É essa a pergunta que eu vos pergunto para vocês também responderem nos comentários. Vamos ficar por aqui, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Basicamente é isso. Já sabem, comentem, subscrevam o canal e vemos então no próximo vídeo. Tchau!